Parlamento Nacional aprova final global para a proposta hoje tinari un rua rua no lure sem rua, o montante basic pilha un rua. Maski kalendário ba diskusan proposta orçamento geral estado tinan rihun rua rua nulu resen rua, azenda ona aprovação final ia loron senulu resen hitu fulan dezembro, mai be parlamento nasional consegue finaliza aprovação final global ia loron senulu resen en fulanen, hafuin diskuti no aprova hotu proposta alteração atus ida resen ia fase especialidade. Orçamento geral estado ne governo propõe o montante bilhão ida ponto nen, o programa hat nulu resen sing lima, mai be parlamento nasional consegue aumenta tang osang adicional li husi proposta alteração nune orçamento geral estado tinen rihun rua rua nulu resen rua sae to besik bilhão rua. Antes ne governo rasik deklara se ia limitação barak ba execução ia tinen rihun rua rua nulu resen rua tamba se realize eleição presidencial. Presidente Parlamento Nasional Aniceto Guterres husuba governo atu bele executa hodi diak orçamento geral estado ni hodi beneficia povo. Aprovação orçamento geral estado ba 2022 nebe ho total bot liu bilhão rua lao satu halo ita hutu nebe involve diretamente ia proseso idene ba hola decisão kona ba montante idene lao satu halo ita senti contente mai be atu sai atu halo ita sai cauteloso liutan prudente liutan hasa kapasidade responsabilidade no integridade e implementação programas no e execução orçamento nebe alocarona responsabilidade toda mak tem que atu kapasidade implementação no implementa duni tuir justificação sira nebe temi fila-fila e durante o debate dene. Foi atenção ba hadia sistema interna, hori asegura a execução, no implementação nebe eficiente, eficaz, no efetivo ba povo toma que memórias dia. Proposta orçamento geral estado tinen rihun rua rua nulu resen rua ho montante quase bilhão rua ne, passa o votos a favor hat nulu resen hat, contra rua nulu resen ida no abstenção zero. Hafoin aprova deputado bancada CNRT Niang Balung halai ses husi plenária. Hafoin declaração bancada Niang hodilarona declaração husi bancada governo no primeiro ministro Rasi. Hoação ida ne halu deputado sira bancada governo hakilar no hateteng chave tia odamata tama bancada CNRT lakoirona declaração governo Niang. Fátima Pereira, Elugayo, Ziemen.